vocês? Tá atrapalhando. Ai, desculpa, eu tô atrapalhando o clima. Tá nada, menina. A gente tá falando aqui sobre prêmio. Tem umas marcas de batom no seu rosto, Luan. Não é meu. Não, ó. É dela. Não, não é seu. Comigo. Tem nada a ver com você. Inclusive, ele tá aqui com outros objetivos mas hoje. Ela queria que fosse. Eu acho que tá um pouco difícil. Ai! Eu ou você? Eu queria que fosse? Eu ou você? A gente tá bem aqui, a gente tá igual, na balança aqui, ó. Tamo, vocês estão pau a pau, estão pau a pau. Estão tão pau a pau.